E aí, pessoal, começando mais um dia no rancho. Hoje, começando mais cedo o negócio. Tem que levar. Vocês lembram aí quem assiste os vídeos do canal? Deixa eu ligar a luz aqui primeiro. Quem assiste os vídeos aí do canal há tempo sabe que ali no comecinho do ano eu peguei emprestado uma ensilaria para mim cortar o meu milho lá no finalzinho do ano, no começo do ano. Foram uns dias e eu até hoje não levei de volta. Mas como disse ele, não ia ocupar, tava ali guardado na garagem, estando lá, estando aqui, dá na mesma coisa, né? Aí aconteceu um negócio. Nasceu um pé de abóbora. Nasceu não, já tinha quando eu encostei. Mas aí começou a dar essa chuvarada, passou-se uns dias ali e acabou que aquele pé de abóbora largou um monte de abóbora pequena. Vocês vão ver lá hoje. E eu fiquei com dó de tirar ou de passar com o trator em cima lá pra levar de volta. Ai, ai. Enfim. Eu sei que daí acabou ficando ali, agora ele vai ocupar, os abóboras já estão maduras. E eu vou lá encostar o trator lá hoje, descer com o trator. E vou devolver, né? Tá louco? Faz 4 meses que tá aqui em casa. Mas enfim, tá guardadinho embaixo do barracão, ó, lá em casa, em Cervaí. Vamos descer a serra, vamos carregar aquele bicho. O botãozinho, preciso das duas mãos fechar o botão da camisa. Mas vamos que vamos. Venha, venha. Não me pula. Venha, Madonna. Vamos, Madonna. Vamos, Madonna. Não me pule, não me pule. Vamos, Madonna. Dentro aqui, ó. Olha o desaforo que as galinhas estão me fazendo. Viu? Olha aqui, ó. Eu sabia que eu tinha que ter colhido isso aqui antes. Tal das traias. Mas já começaram a bicar ali também. Mais umas pratas. Lá tem mais vergue. Vou deixar as galinhas terminar com as minhas coisas. Ó, aqui as galinhas também destruindo. Mas aqui é bem onde pra mim encostar pra pegar a ensiladeira. Eu tinha que passar em cima das abóboras. Eu falei, mas não vou, né? Olha que bonita. Aqui mais uma. Coisa mais linda. Essa aqui vai pro porco. Eu já tinha colhido umas. Umas também já tinha pegado ali, que elas tinham começado a bicar e jogado pros porcos. Mas aí, cadê a luz dessa estrela aí? Aí tá a questão do porquê que eu não quero galinha lá em cima. Não dá pra ter nada. Você tem que defender tudo. Tem que defender tudo desses bichos. Vou nem deixar aqui, vou deixar em cima do tanque. Vou deixar em cima. Tem que defender tudo, senão elas destroem tudo. Sobrou essas 4. Mas dá pra ter mais 2 bonitonas, hein? É brincadeira, 3, né? Mas enfim, vou encostar o trator aqui agora. Ah, eu tenho mais uma coisa aqui na ensiladeira.
Eu esqueci, devia ter levado lá em cima. Ih, hein? É, se tivesse levado já, é uns 10 a menos pro bichinho. Vou colocar aí. O certo era eu ter levado lá em cima, aí já tava lá, né? Aqui tem mais uma que eu já tinha recolhido também. Tirado das vistas delas. Vamos encostar aqui, vamos engatar isso aqui e seguir rumo à linha Carmo, fazer uma entrega. Só tá passado o veneno. O que eu uso é esse colosso. Isso daqui tem um bom resultado para isso daí. Então eu passei na minha máquina, hein? Uma dessa eu vou mostrar para vocês. Essa máquina é uma máquina normal que eu transformei ela em máquina elétrica. A hora que eu for limpar, tratar meu feijão, não vou hoje porque vai, esse tempo aí tá ameaçando chuva. Mas senão eu já ia hoje fazer. Eu vou mostrar como é que funciona a minha máquina. É uma máquina normal. E eu peguei e transformei ela em máquina de elétrica. A poupar o braço, né? Ficar ali fazendo isso aqui. Mas enfim, nós aqui, pra essa cozinha nós abandonamos. A nossa cozinha externa aqui tá bem dizer abandonada. A gente não faz mais comida aqui dentro, tá fazendo só lá em cima. Os alimentos e coisa foi tirado tudo. Então o que aconteceu é que tinha uma gata com um gatinho ali dentro e encheu de pulga ali dentro. Pulga e bicho de pé e de tudo, de tudo. Então peguei e passei ali em tudo. Não tirei ali, vocês podiam ver que tinha os pratos de onde dava comida para os gatos. Os panos onde eles ficavam deitados. Sabe, ali eu deixo, tipo, deixa ali, eu passei tudo por cima. Que é assim que nós eliminamos tudo essas pulgas. E não dá de entrar. Eu tava com minhas botas furadas. A decal tinha rasgado, acho que eu mostrei isso no vídeo. Eu falei, não vou passar antes de eu comprar uma bota nova. Joga minha bota rasgada ali. Eu não vou pegar antes de eu pegar uma bota nova, porque entrar ali dentro ia ser sentença para arrumar pra cabeça.
tinha um buraco na minha bota. Ali entra 1000 bichos de pé, mais ou menos, enquanto tu tá passando, porque eles vão fugir. Ali até tinha uma arinha no negócio ali enquanto eu passei. É, tu passa o veneno, deve de arder já, sei lá, deve de sapecar ele, sei lá. Mas ela já se encolheu tudo, já se foi. Veneno aí de mina, só que também a indicação aqui, na verdade, pra usar é cipimetrina, principal negócio aqui dele. Ele nem é feito pra isso, no caso aqui, nem fala quanto que é. Tem na bula. Fórmula, indicações, né? Negócio na bula. Mas é 10, 12 ml por uma maquinada em 20 litros. E eu taco os 100, tipo, compro um desses aqui inteiro e taco os 100 ml. Não sobra uma pulga. Elimina tudo. Só que fica uma caatinga do cão. Nós temos outro serviço pra fazer longe e agora tem que sair aqui do redor de casa, que eu passei por tudo ao redor, não só ali dentro. Então fica uma caatinga, começa a dar dor de cabeça, né, gente? Agora vamos abandonar o rancho, abandonar a casa aqui e fazer outras coisas, porque aqui não dá de ficar. As pesadas não tão. Tão pro colégio, tá de tarde. Você vai, chame. Beleza, pessoal? Devolvido a máquina, devolvido a ensiladeira. Veneno nos bichos passados. Nossa, que escuro que tá. Veneno passado nos bichos. E só esperar vir a chuva de novo. Fui!